nome da chácara é Chácara Natureza, né? Então já condiz com o nome. Olha que maravilha. Pessoal curtindo a natureza. Olha que lindo, pessoal. Olha que lugar maravilhoso. Com direito a uma biquinha descendo da serra. Olha que lindo, pessoal. Essa é a imagem de hoje que vai aí pro canal, galera. Muito, muito lindo. Descanso total. Ouço o som da cachoeirinha lá no alto. Não consigo mostrar. Olha que sossego. E o Ronildo vai mergulhar ali, pessoal. Olha. Olha lá. Já foi. Lindo demais. Olha, até com direito também a um bote de índio. Não sei falar certo como é. Mas é aqueles botinhos dos índios mesmo. Feito com uma peça só de madeira, olha. Muito bom, pessoal. Então bora lá curtir o feriado. Olha, tem até um bote, né, que diz, pra gente, se quiser dar uma voltinha ali, olha. Vocês estão convidados, pessoal. Tudo isso com direito à caminhada. Mas isso vai ser, como diz meu netinho Fernando Osório, vai ser outro vídeo. Olha, pessoal, esse é o nosso cantinho por uns 2 dias. Olha, com direito a forninho de barro para fazer pão. Só falta coragem, né, pessoal? Laguinho para pescar. Eu tô um tanto cansada, porque como eu disse, o caminho das pedras, né, pessoal? Pessoal, depois da caminhada, olha, tudo em miniatura. Olha que gostosinho aqui a nossa casinha. É bem pequenininha, mas super confortável. Sentei porque eu cansei, pessoal. Cansei muito de subir o caminho das pedras.